Spirit, ó. Ó, Cracked. Fone da Razer. Ok. Caramba, esse cara tá bizarro, mano. Talvez é cedo falar, mesmo ele errando esse hit, eu acho que tá cheatado. Ou é Blossom. Ele é ruim, mas tá cheatado. Tem que ver os fez em vocês aí, vocês tiram suas conclusões. Mas os fez desse cara foi muito estranho, né? Então, eu tô na dúvida do Blossom ou o que eu falei. Ele não tem como ele ter medo. É hacker mesmo, é hacker. Uhum. Confirmado. Ele não me viu e fez eu na minha cabeça na jungle. Esse cara tá bem estranho, mano. Não acho que seja Blossom, cara. Ele fez o Emi na jungle sem info nenhuma, cara. Tá, vou tirar a prova agora, Serhak, tá? Vou tirar a prova agora, Serhak. É hack, 100%. Confirmei agora. Não, acabei de confirmar que é hack, mano. Você viu isso? Você viu onde ele foi? Sim, não tinha como saber que eu tava na pedra, mano. Chitadaço. Pô, mas aí a Lívia puxou logo pro Gusto, velho. Ela tentou usar a Mage for this? Notificou o gen avançado nele, mano. Ele sabe onde eu e o Drakkar está, mano. Morri, o Drakkar tem que levantar agora. Meu Deus, é muito ruim, velho. Como pode usar hack e ser tão ruim, mano? Ele vai me tunelar, tá? Tem que poupar os dois agora. Ele erra. Mano, como ele erra phase vendo aura, velho? Como ele consegue errar phase vendo aura, mano? O cara não consegue deslugar nem vendo as auras, mano. Não é possível, cara. Não, mano, esse cara tá errando phase cheatado. Como é possível, velho? Mano, imagine cheatar um DBD e tomar 5 gen, mano. Tem comentários, mano. Mano, imagine esse cara sem cheat, mano. Então ele tem que sair voando, tá ligado? Ah, foda que essa pallet é mó boa, mano.
Cara, eu givei certinho o loop no walk dele, inacreditável que deu certo. Pega o W do pai. Ah, chegou o zumbi pra me fuder, mano. Meu Deus, essa palha aqui, velho. Doideira. Não faz nem sentido essa palha ali. Ah, tá. Tem palha. Muito estranho isso aqui, eu não sei se é uma jungle, se é outra coisa. Caramba, ele demorou pra tacar essa corrente, hein, bicho? Preciso gastar cheque. Ah, mano. Títera. Me viu no mato do Borgo, mano. É um blink só. Esse cara não treme para dar o segundo blink, mano. Ele só vai. Caralho, tu veio com um blink pra mim? Nossa, ele não tem fone, mano.
Ele não escutou minha Claudete trotando lá dentro. Body blocks. Pegue vá, né?